É isso, mano. Cara, ele sempre bate no Jason, que bacana, viu? É um perkzinho bacana. Pau, galera. O Chris colou. Já era. Não é, mano. Fala, Chris. Olha, velho, ele tinha uma faquinha aqui, pilantra. Ah, eu tô jogando. E aí? Tá, a gente tá jogando. O pessoal tá vendo o Max aí tentar escapar. Ah, alguém e ele conseguiu? Tem lugar ainda no grupo? Putz, olha lá, o vampiro bem que falou, ó. Que foi? Olha, mataram ele? Não, ele tá... Ele tá indo lá onde o Rick tá, mano. Putz, grilo. Quebrou o esquema. Oh, o Edu não tá no. O Edu não tá jogando? Tá, ah, já disse. Sim. Ah, mas ele não tá no é grupo. Ele tá lá no jogo. É, ah, não. Ele tá no grupo do jogo lá. Tá. Ô, Julião, você tá jogando com eles, é isso? Tô aqui. Ah, tá. Ah, eu tô vendo você agora. É que o Max tá usando o radinho lá e ele tá aqui na parede. Ah, agora eu consegui entrar no grupo de vocês. Puta, o Edu que é o Jason, que merda. Nem me fale. Ah, é porque você tá escondido. Você tá bugado, hein, Julião? Não, tem embaixo da cama aqui, ó. Nossa, é que na minha tela você tá de pé atravessado na cama. Eita! Nossa! Tira esse print e manda aí. É, agora já era pro Max. É. Que vampiro ainda, tá escondido? O Rick tá sempre escondido, né, cara? Ah, eu estava bem escondido, o Maxon trouxe o Jason pra mim. Ah, é, pode crer. Ah, vou morrer. Pegou ela. É, vem como. Já era. Dá pra dar uma corridinha aqui, boa. Consegui chegar no Julião pra sacanear o Julião. Tô tentando, cara, chegar no Julião, cara. Mas não vai dar, não. Pode crer. Não vai dar. Que a minha isso, corre cara? Pra caramba, saca só. A quanto minha ódio no coração. Caramba. Fala, Maxon. A minha tá com. Mas foi bom tá ali, Max. Ah. Cara. Deu um moleque. Porra, Rick. Ai, Rick, para com isso. Caramba, sensacional. Você entrou no clima, é isso, Max? Porra, Rick. É, vai ter que sair depois, a hora que entrar no jogo. Vocês têm quantas pessoas jogando? Porra, legal. Acho que o máximo é, que eu consigo... Ué, por que que eu não tá conseguindo? Toma, mano. Nossa, que toma, sargentão. Ele apanhou toma. Muito, apanhou bem, hein? Ele não viu. Cara, mataram o vampiro? É tipo eu aquele jogo que apanhei várias vezes, né? Nossa, pra ele atacar tem uma demora, né? Acabou a estamina, já era. Ah, é. Essas casas tudo quebradas aí, que o Maxon quebrou tudo lá. Mas tu tinha que ter trazido o Jason logo pra onde eu tava quietinho. Ué, pulo. Puta, Dudu. Ó, Sargento. Capô, tomou uma. Ó, Sargento. Toma. Toma. Caramba. Nossa, quebrou o machadão na cabeça do Jason. Tem que fazer, valer a morte. Mano. Mais 4 minutos, correr de hein, novo. Henrique. Julião. Oi. Não, Julião, cara. Oi. Pontão. Ih, vou correr. Bora. A minha corre pra caramba, cara. Só aqui. É o Julião tá escondido embaixo da cama. É, lá. Vou levar o Julião. Puta que pariu, Rick. Ah, Julião. Fala, Matheus. Nossa, o Julião tá... Sensacional, galera. Agora, quem vai morrer primeiro? Eu ou o Julião? Não, o Edu tá no jogo. Eu e o Julião. Ele vai matar, vamos ver assim. Eu tenho que morrer depois do Julião, já tô feliz. Nossa, agora vai ser a roleta russa.
Que isso? Olha, bate muito no sargento, hein? Bateu muito no sargento, hein? Cama. Olha o cama de melhor chão, Jason é o sargento. Pô, mano, você tá se sentindo? Olha lá, olha lá. Olha lá o Jason. Da hora. Vamos ver, Julião. Ó, se tu morrer primeiro, eu já tô feliz. Ah, é. Mas você deixou o chat ligado ou não, né? O chat... Tá aqui. É que o chat atrapalha pra caramba. Tá não, o chat de texto... Ixi, azedou. Azedou. Agora é o outro. É, não tinha como, né? Quem é? Corri ali só pra... No filiato de Leão também. Ai, o Leão já saiu fora, cara. No gás, olha. Ai, que bom. Bom, porque aí ele vai ver o Leão comendo. Olha lá. Vai lá, Julião. Ah, o Rick morreu? Morreu porque ele pegou a primeira cama que ele viu, ele mandou. Max meteu pau no sargento, eu meti pau no sargento. Tu morreu rapidinho, agora vamos torcer pro Julião morrer rapidinho também. O Julião fez até uns squats ali, ó. Sim. Deixa eu tentar mudar aqui. Falta dois. Tava acabando. Viu, Julião? Dei uma. Minha morte ajudou, viu, cara? Aí, ó. Agora depende de você. Putz, azedou. Ferrou, pula a janela, meu irmão. Aperta o A na janela aí, velho. Não, vai lá. Ai. Um minuto. Para, não, fica parado aí, fica parado. Corre, caralho. Para, deixa eu pegar. Deixa você ficar cheio ali pra tu correr, ó. Pera aí. A estamina aí. Vai agora, vai, corre agora. Corre agora. É sacanagem, né? É vida. Tá todo mundo contra o jeito. É todo mundo contra o Jason. Cara, a ordem é sobreviver. Sim, e é todo mundo contra, todo mundo é amigo. Game Shark. Cretinice, é o máximo. Porra, nós somos cretinos, cara. Cretinice que a gente tá fazendo. Vai pegar. Um minuto. Putz, só vai ser isso. Já era, agora já era. Agora já era. Pode tirar com uma faquinha, tá com faquinha? Acabou. Ah, nossa, olha. Até voou, meu. Olha, moleque. Cara, com um minuto e um pouquinho. Nossa. Caramba. Pô, deixa eu quebrar isso, cara. Pô, precisa sair do grupo pra gente ficar no chat do jogo, né? Mas é hora de ir para casa agora. Ah, mas aí vai jogar com todo mundo falando no chat, é isso? É, Rick, valeu, viu? Se quiser, tá. Se quiser a gente até faz. Se quiser a gente até faz. O Jason sai, mas se quiser ficar experimentar um pouco pra ver se vai ser melhor também, tudo bem. Não, pra mim tanto faz, cara. Eu tô pela diversão. Aqui tá divertido de qualquer maneira. Comenta aqui. Boa. Olha, mas a o cara, mas você tá pra caramba. Sargento, tu só me achou porque o Rick te levou pra onde eu tava. O negócio é vencer, né? É, 4x4. É isso aí. É. Final é esse. Tá bom mesmo. Eita. Vixe. Eita, vó. Cadê? Não tá nem no grupo. Ó, falta só o Matheus pra fechar o 8. Não tá nem no grupo, cara. Não, mas o Matheus não tá. O Matheus é verdade. Não tá na sala. Ah, agora entrou. Ah, entrou. Ó, vocês querem dividir? Mano, pode ficar 4 na party aqui e o resto se comunicando no jogo também. Não sei se é todo mundo. É, então. É, ou tira o Jason no grupo. Não, o Jason sai. O Jason sai. Mas é pra ser. Ixi, mas tá bocudo. Põe. Segura a tua, mano. Põe aí. Põe aí. Pronto. Põe ele com o Jason. Não. Põe quem ele vai com ser o Jason? O Matheus, o Homer. Não, ele vai ser depois.
Não, ele vai esperar mais um pouquinho. Vai lá, Julião, Dakota, Demon, Cris ou Homer? E o Maxon? Eu posso ser o Jason, não tem problema nenhum. Aí é pra sair do grupo e ficar lá no chat do jogo. É, fica roubado. Eu acho roubado. Tá, então tá. Tá beleza, então. Sai todo mundo, a gente sai, e então. Fica lá no do jogo. Não, vai sair todo mundo, beleza. Acaba o grupo. Todo mundo sai do grupo. Beleza. Não, claro que nem não. Nem pra mim, não. Pelo amor então de Deus. Então sai do grupo, não é? Eu só quero fugir. Pronto, agora. Ah. Ou, até porque o chat do jogo tem muito menos interferência, cara. E desligar o chat. Não, você vai lá na anteninha do mixer. Ah. Não, é dentro. Você aperta o botão. É. Na verdade, assim, ele funciona, só que você não enxerga ele. Ah, não, porque senão atrapalha de ficar muito cheia a tela. Vai ser o Maxon, o Jason? É, o Matheus quer ser, bota o Matheus aí. Bota aí. Vai, Rick, só falta você. Quem que é ela? A Dakota? Não. Mas não era eu. Eu preciso lembrar os comandos agora. Tô jogando Far Cry aqui. Did anyone else get away?
out there. You have to come to Camp Crystal Lake. Bring a gun. Oh God, he's killing us. Jason's alive. Please help us. Opa, quem tá aí? Opa, é o Chris. Eu achei a gasolina já, cara. Eu tô em Mudland Camp, alguma coisa assim. Eu nem sabia que eu tinha rádio, porra. Eu tô na casa da direita desse camp aí pra... Aonde que tá o carro? Eu não tenho mapa. Ó, eu tenho gasolina, tá na casa da direita do Mudland Camp aqui. Eu tô perto do barco, gente. Ah, mas ó, tem gasolina aqui. Ô, gente, é melhor o fato. Onde é aqui? Opa, achei o mapa. Ô Maxon, você viu o trailer do Tubarão Gigante? Você que gosta de filme. Mega Tubarão, é. Você que gosta de ataque animal, cara, lembrei muito de você. Só que tá mais pra comédia, assim, comédia ação, vai. Ah, não acho que vai ser muito terror, não. Pelo menos o trailer tá vendendo como ação meio comédia. É. Opa, achei a hélice do barco. Ah, caralho, filha da puta.
Nossa, você tinha dois sprays, Maxon. Nossa. Ô, Maxon, você tinha. Puta, você tava com dois sprays de primeiro socorro, que merda. Ah, o Rick voltou de Tommy. Eu chamei o Tommy. É. Ah, eu caí na casa do lado do Tommy. Pô, o Matheus é muito foda, cara. Nossa, eu também, porque ele é muito metido ao o matador assassino, né, cara? Eu vi. É de oncinha. Já era, vai matar o Rick de novo, cara. Ele é muito sangue no zóio, cara. Ó, e o Edu tá sozinho, andando de um lado pro outro, escondidão, hein? Cara, ele tá. É. Não é possível. O que é que falta de conquista pra mim no jogo? Deve faltar um monte de coisa. É. Complicado mesmo. Ó, a mais próxima que eu. Nossa, aquilo foi demais, cara. E o melhor foi ter gravado aquilo. Mas sabe como que eu gravei? Eu gravei com a própria captura do Xbox mesmo. Não tava nem transmitindo. É? Ó, o Edu vai chamar a polícia. Já era. Tem que investir. Sobrou. Ah não, o Julião. O Julião, o Max. É Max, não é? Que é o Antidemon. É, eu tô ligado. Essa roupinha aí de quando faz energia, é isso? Entendi. Ah, não lembro. O Edu morreu, né? Ah. Tô eu também, óbvio, né? Ah, eu tô jogando com aquela gótica lá. Ó, o Max tá. O Max, olha o Max. Olha o Max, ele tá onde você morreu, ó. O Max tá onde você morreu, ó.
Não, e falando, é o Matson. Vai matar o Rick. Olha o Rick. Oh. Já era. Nossa. Mais um pro time. Eles vão conseguir fugir, hein, cara. Porque a Alice tá perto do barco. Eles estão com a gasolina. Putz. Che na princesa guerreira, né? A gente escuta eles, mas eles não escutam a gente, não, né? Facada. Meu, agora, gente, prepara uma coisa. Ninguém vai aguentar o Matheus, cara, porque depois que ele matou 7 pessoas, 8, né? Porque matou o Rick 2 vezes, né? Não, a gente... Boa. Eu topo, ele vai ficar muito puto. Vaca amarela, isso. Vaca amarela, então. Ah, eu posso ser. Gente, todo. Pode me colocar, Rick. Pode me colocar aí. Gente, todo mundo quieto, hein? Mommy is proud of you, Jason. But it's time to come home now. Achei fácil.
Make them remember, Jason. Make them suffer. Want to hurt you, Jason. Don't let them. Deve ser o Matheus. They deserve to die, Jason. Make them suffer. Alegria.
toma facada. Yes. Kill for mother. Ih, alguém fugiu de barco já, sacanagem. Quem falta ainda? Jason, they deserve to die. Make them suffer like we did. That's my good boy. Mommy has a reward for you. Come home, sweetie. Sim. Sentei o machado. Oh, quem que errou esse tiro a queima-roupa? Quem que fugiu? Vocês fugiram de barco, né? Fugiu de barco. Ah, droga, o Matheus. Oh. Mas fugiram três pessoas.
Mas quem foi a terceira pessoa que fugiu? Porque eu matei. Não. Agora quem foi o terceiro que fugiu? Ah, não teve? Ah, tá. Que falou que eu matei 5 de 8? Ah, tá. É verdade. Quem que vai ser agora? Dá um ok aí o Demon. I have to do something. I have to escape. Alguém tem rádio aí? Escutando. Você tá onde? Eu tô do lado de Evergreen Camp, bem no sul. Ah, esse não é o Jason não, né, cara? Ai, que bom. É você aqui no Evergreen Camp? Caralho, por que o Jason já tá aqui? Ah, sacanagem, né? Porra, eu tava mó de boa, meu. Deixa ele pegar você, ó. E aí, é pra dar porrada nele? Porra, bate nele. Nossa, bugou geral.
Nossa, eu tô voando. Eu tô voando. Eu buguei. Cara, eu tô voando. Quem está aqui? Quem está aqui? Ah, caralho! Meu personagem bugou, ele tá voando. Puta, que maldade. É uma... a chave. Cara, eu tô voando. Mano, minha stamina não acaba nunca. Não, ela tá tipo, ela tá flutuando assim. A gente não faz barulho, não faz nada. Alguém chama. Alguém viu a polícia já? Onde que tá o carro? O carro tá pronto ou não? Alguém chamou o Tommy. No carro ou no barco? Ah, não. Tá. Opa, não peguei nenhuma fita ainda. Ô, Rick, eu tô flutuando, tipo exorcista, cara. Dá uma olhada, ó. Tô voando. Agora, ó. É, então, agora ó, quando for mirar, ó, aí abaixa. Mas senão, ó, uhul! Deu alguma bugada. Mas cara, fica. Ó. Pô, alguém tem um fusível aí? Oi. Ninguém tem combustível. Não. Eu tô na casa, só não achei o telefone aqui, Rick.
Cara, eu não tô achando o telefone dentro dessa casa aqui não, cara. Consertou? Você achou o telefone? Então, mas cadê o telefone aqui dessa casa? Gente, mas cadê o telefone pra chamar a polícia? Ele arrumou o negócio do telefone, não tem telefone da casa. Ó, Maxon, eu sou assombração, ó, eu vou, ó. Bugou, cara. Polícia, polícia. E aí, pra que lado vai estar a polícia, gente? Tá, ih, ele tá aqui reto. Ele tá reto na nossa frente aqui, ó. Derrubei o Jason. Alguém tem rádio aí? Ah, então a gente tá se falando aqui, ó. O Diego tá vindo atrás de mim, ó. Vocês estão tudo escondidos aqui, ó. Foi mal aí, gente. Vou levar o Jason pro outro lado.
tô ouvindo, não. Um minuto e meio pra polícia. Lado certo, só que chegando a polícia. Ah, passei, passei. Polícia. Escapei. Só eu que me salvei? Meu. Bug zoado que deu, vocês viram? Você viu o bug que deu? Aí. Não! Não! Cara, não, e assim, quando eu corria não fazia barulho, não cansava o personagem. E ia muito rápido, cara. Please não! A polícia tá pra esquerda em cima. Ela não tá longe não, cara. Pra subir aí, ela tá perto da rua. Subir aí pra esquerda pra ela na polícia, né? Não, não entrou na casa não, tá dando a volta. Please, não! Já era. Cara, não sei. Não sei. Ah! Mas a polícia. É, então, acho que foi isso mesmo, cara. É, acho que foi isso. Não, só me salvei por causa disso, cara. O mais legal é ficar dando volta no Maxon assim, ele assim, ô, para com isso. Ai, ai. Ô, gente, eu vou ter que desligar aí, porque amanhã tem que acordar cedo e tal. Mas.
Qual é a conquista? De matar todo mundo? Beleza. Vai todo mundo pro meio do mapa, e aí eu mato todo mundo lá no meio do mapa. Ah, beleza. É. Pô, obrigado, gente. O Demon, dá o ok aí. Não, onde que ele tá? Eu ia falar, 3 da manhã você tá na Europa. Tá onde aí, Max? Da hora. Make them remember, Jason. Make them suffer. You cannot die. You can never die. Yes. Yes. Headshot, então. Kill for mother. Olha só a faca. A faca grudou na cara, ó. Ó. Não, vou deixar o macho. Get up, Jason. Find them. Kill them. You want some more? Jason, do you know what your gift is? No matter what they do to you, you cannot die. You can never die. Damn it, no! Don't stop, Jason. They deserve to die. Make them suffer like we did. They deserve to die, Jason. Make them suffer. Ih, droga. Não, beleza.
That's my boy. Hunt them down and make them pay. Get up, Jason. Find them. Kill them. Dá pra matar o Max. Ah, tem um balde aqui, ó, peraí. Do you know what your gift is? No matter what they do, you cannot die. You can never die. Nossa, maldade. That's my Jason. That's my special. Por que essa menina fazendo de bagging aqui? Vai apanhar, meu. That's my boy. Hunt them down and make them pay. Não, não dá legal pra mandar pra mim. No rádio. Nossa, com rádio, que da hora! Yes. Nossa, yes. Que da hora! Kill for mother. Mommy is proud of you, Jason. But it's time to come home now. Porra, gente. Obrigado pela conquista. Fiquei emocionado. Peguei. Obrigado, gente.